Aqui é pastel. Pastel de queijo. इसका नाम पास्टेल है और ये चीज का बना हुआ होता है जैसे भारत में समोसा बहुत फेमस है वैसे ही पास्टेल ब्राजील का मतलब वैसे समोसे टाइप का मान लो लगता है मेरी पुरानी दोस्त मिल गई मुझे सोफिया सोफिया Sofia. Vambora. Bem, por favor. É, aqui é cado de cana. Arre, fir se português. Ganne ka juice. Tomando lá pro colégio. Aí nem eu mostro depois. Ah, só um golinho. Eu não posso mais um golinho. Você põe um golinho pra mim? Não, quero pra me beber agora. Um golinho. Um golinho. Eu não posso mudar. Eu ia pegar a cadeira do rapaz. É ali, ó. Sente. Só bota. A gente cai dentro, vamos pagar primeiro. Caldo de cana é muito bom. Muito bom. Só que eu não posso. Tenta aí pra vocês. Obrigado. Com Deus. Tchau. Obrigado. Vamos ali. Eu vou ali na doutora, não deixa ele sozinho. Tchau. Você quer? I'm trying to buy boots. Can you hold it for me? Por favor. Oi, namorada. Oi, namorada. A gente tá procurando uma foto que ficou isso daqui. Boots. Opa, ei, Today I'm gonna differentiate the elections between India and Brazil. अभी Rio de Janeiro में mayor elections चल रहे हैं. यहाँ पर खास बात ये है कि यहाँ elections में चुनाव चिन्ह नहीं होते हैं. अगर मान लो भारत की तरह मेरे professor को खटिया चुनाव चिन्ह मिला होता, then मैं अपने सभी Brazilian भाभियों से हाथ जोड़कर बोर्ड मांगने की कोशिश करता और यही बोलता भाभी इस बार खटिया पे दियो você que filmou foi não foi não foi ah foi ele sim mas não foi porque não foi foi você que filmou. Oh. Eu sou está aqui. Eu sou está aqui. Hã? Eu sou está aqui. Você está aqui. Eu tô. Ah, ele está aqui, ó.